Olá, meus amigos, muito boa tarde. Friaca em São Paulo, a Serra da Cantareira está quase se fechando lá. Lá atrás é a Serra da Cantareira. É, irmão, aqui é meio do mato, viu? Colhi meia hora por Nobis. Colhi aqui meia hora por Nobis. Procurar umas folhinhas boas aqui, né? Essa aqui, ó, é a picanha do pobre. Pela medicina, já foi provado que isso aqui é a picanha do pobre. Ora por nobis, muitos compram aí em cápsula, né? Outros compram aí pela internet. Para você ver que os animaizinhos, os insetos, sabem do que é bom. Pode ver que os próprios insetos consomem essas folhas aqui, ó. Pegar as de cima aqui, elas estão meio amareladas porque por causa do frio, né? Aqui, ó, charipicão para infecção. E ali tem outras deixas. Bom, vamos lá. Ó, o parquinho, como é que tá? Legal. Meio nublado aqui próximo à Serra da Cantareira. Hoje é uma quarta-feira abençoada, graças a Deus, que Deus seja louvado. E eu quero, sem média, sem fazer cenas de filme, dizer que agradeça a Deus a tudo. Agradeça a Deus a tudo. Não se iluda com as pessoas que estão esnobando na internet. Não se iluda. Eu conheço um amigo meu que ele vai em algumas lojas de grife, ele pega emprestado lá 10, 15 jaquetas, emprestado mesmo, tem gente que empresta, sabia, né? O cara deixa lá um cartão de crédito lá com limite como garantia, inventa uma moda, deixa um carro, um documento, é verdade. Acredite, tem isso. E aí ele faz vídeo cheio de roupa da Gucci, da Louis Vuitton, tem outros cara que é dono da roupa mesmo, tem, mas não é a maioria, então não se iluda. É, hoje em dia para você sentar numa Porsche é a coisa mais fácil que tem, antigamente era difícil, hoje você pode sentar dentro de um carro desse, de uma Ferrari, fazer o vídeo, pagar de bom, pagar de bacana, até alocar. Tem, você acredita que tem cara que paga R$ 2.000 um carro de luxo para rodar ele por meia hora? Meia hora, é. Dá uma voltinha no quarteirão, paga R$ 2.000. E o cara fala que o carro é dele. É, tem gente que fala, favela venceu, venceu aonde, meu? A favela continua passando por problemas. A favela continua passando por necessidades. Quando a favela venceu, é como se todo mundo tivesse vencido. Todo mundo, 100%. Então a favela não venceu. Isso aí é um ou dois aí que, sei lá, meu, conseguiu sair lá do sufoco. Ama tanto a favela que sai da favela, né? Ama tanto a favela que quando ganha a grana cai fora. Então não ama, irmão. A verdade é uma só, ninguém quer ficar na favela. Ninguém quer ficar. Todo mundo que tem condição de dar uma melhoradinha, entendeu? A pessoa, meu, ela quer o melhor. Meu, ah, né, eu sou favela, irmão. Isso não existe, cara, isso não existe. Todo mundo quer o melhor. Ninguém quer passar dificuldade, ninguém quer vazamento em casa, ninguém quer vizinho chato, ninguém quer insegurança. É a pura realidade. Você quer morar num lugar que você tem que ficar deitando no chão toda hora por causa de tiro, por causa de tiroteio? Ninguém quer morar, irmão. Ah, é gostoso isso, não é? Então, a favela venceu, isso aí é conversa fiada, irmão. O que venceu mesmo, sabe o que é? É as pessoas de dentro da favela que vieram do interior, vieram de um outro estado, vieram do Nordeste, vieram aí do Piauí, do Ceará, da Bahia, de lugares aí bem simples, e lá dentro conseguiram colocar um piso decente em casa, colocaram fazer um banheiro legal com água quentinha,
conseguiu arrumar um emprego, por mais simples que seja, está conseguindo levar o pão para casa para tomar um café todos os dias, está conseguindo colocar um crédito no celular, está conseguindo ajudar a mamãe a comprar um remédio, entendeu? Senhoras que estão conseguindo vender o teu paninho de chão, a tua balinha no farol, aí eu digo a favela venceu. Por quê? Vieram de lugares, muitas pessoas vieram de lugares bem simples, lugares onde não tinha essa condição. Por mais que podia ter lá uma caixinha de bala para vender, ia vender para quem? Todo mundo, e no interior tem muito isso de troca, né? O cara troca uma galinha por ovos. Tem gente que troca uma galinha por ovos. Tem aquela galinha que já está mais preparada para ser consumida como alimento do que botar o ovo. É verdade, tem muito isso. Que a gente, de São Paulo, o pessoal não entende isso. Então o pessoal vai lá ter um porquinho, cortou o porquinho, faz uma troca por ovo. E vai trocando, né? O dinheiro é bem escasso. Claro que cresceu muito as cidades do interior, do norte, cresceu muito. Eu tive o privilégio de passar por muitas partes do Brasil e fiquei admirado quanta cultura e quanto avanço que teve na estrutura, na vida das pessoas, isso é muito legal. Mas aqui em São Paulo, meu, como no Rio de Janeiro, como nos lugares que tem favela mesmo, favela, será que tem? Tem a favela, tem. Aquela de madeira mesmo, que o chão é de barro, que o cara coloca papelão no chão, é ali, é a favela, entendeu? É que tem gente que passa por dentro de uma comunidade onde as casas são de alvenaria, de tijolo, tem bons banheiros, tem chuveiro quentinho, com água, e acha que é favela, gente, favela mesmo, tem, eu sei que tem porque eu conheço, mas não é a maioria. Mas venceu? Não, não venceu. Então, isso aí é para iludir, é ilusão de... É que nem ilusão de ótica, né? Mas enfim, a resenha aqui hoje é para que você se contente com aquilo que você tem, agradeça a Deus. Por mais simples que seja a sua vida, agradeça a Deus. Porque eu sei o que é o Hospital do Câncer, tá? Eu sei o que é ficar lá dentro. Meu pai morreu de câncer, minha mãe morreu de câncer, a minha esposa está com câncer. E não é fácil. Não é fácil, tá bom? E fora outras doenças também que as pessoas têm. E a maior doença está no coração, está no psicológico, está na maldade, está nas más intenções. E é isso aí, né? Então a vida, ela é bem mais simples que você procura entender. Não se iluda com muita coisa, não se iluda não, que tudo é rápido, irmão, tudo é rápido. Você quer provar para quem o quê? Ah, eu comprei um Mizuno de 2 pau. Aí você vai andar na rua da tua quebrada, você vai se encontrar com os amigos, e aí você provou o quê? Quem tá pagando é você. Quem tá pagando a prestação é você, ou quem se ferrou para pagar o tênis é você, o tênis ou o carro ou o que seja. Então você tem que provar o quê para quem? Entendeu? Então esse negócio de querer provar, de querer ser um bambambam, de querer isso aí, meu, é idiotíssimo. Todo mundo peida, todo mundo caga, todo mundo dá desentiria, todo mundo tem dívida, todo mundo não tem um café decente da manhã. Tem pessoas que falam, vou tomar um café. Irmão, acredite se quiser, o café de muita gente é o café preto, com um pãozinho que não é pão e uma manteiga que não é manteiga, entendeu? É um sebo que o pessoal coloca lá o nome da marca e já era. Então, ou seja, as pessoas têm que se conscientizar, que eu tenho que me conscientizar, todo mundo tem que se conscientizar que a vida é rápida. Valorize o pouco que você tem, faça o bem, entendeu? Não seja bobo de ninguém, porque tem gente que abusa. E cuidado, irmão, cuidado. Onde há dinheiro há maldade, onde há dinheiro há mal intenção, aonde tem dinheiro ou aonde vai vir dinheiro, as pessoas mudam a personalidade. Tem que ter muito cuidado. Agradeça a tua família por ter a tua família. Claro que tem uns que é garrancho, curva de rio. Não é toda família que todo mundo é bom, tem família que é complicada, eu sei disso. Mas tem familiares que são pessoas boas, sim, ajudadores. São pessoas que lutam, que batalham, principalmente no meio dos humildes, né?
Porque onde tem grana, onde tem interesse, é complicado, meu irmão. É complicado. Uma resenha rápida aí pra você, tá bom? Siga aí minhas músicas aí no TikTok, no Kawai, sei lá se é Kawai, Kawai. Cada um fala de um jeito. Eu falo Kawai. E Facebook eu pouco entro, Instagram eu pouco entro. YouTube terá um monte de coisa, tem visualização, não tem? Irmão, não estou preocupado com fama. Meu, vou para 95 anos, irmão. Você acha que estou preocupado com fama? Eu estou preocupado em poder ter saúde, pagar minhas continhas, condomínio, se puder dar uma passeadinha, passear, comer bem o que quer comer bem? Uma sopa aí de lentilha, uma vagem, legumes. Suco natural, limão é baratinho, irmão. R$2 a dúzia na feira. Consuma bastante limão. E é isso aí. O resto é resto, irmão. Aí vai ter ignorantes. Vai ter aí os que não sabem quanto que é 7 vezes 8. Mas tem um monte de vídeo teu aí ostentando, irmão. O fato de você gostar de uma boa roupa, o fato de você gostar de usar alguma coisa legal, e se você tem condições para isso, ou se alguém te ajudou, te doou, até porque hoje, para você ter roupa boa, não precisa gastar muito não, irmão. Você vai em brechó ali na Bela Vista, você, a partir de R$10, você compra roupa boa, bonita e de marca, tá? Agora, quem quer ir na loja pagar R$300 mil uma roupa, vai lá. Provar o que para quem? Um abraço, fique com Deus, resenha rápida, valeu!